Oi, gente. Olha eu aqui de volta, tá certo? Bom, nosso assunto agora é de ciências, tá certo? E é onde vivem os animais, tá certo? Por quê? Porque a gente tem os animais aéreos, terrestres e aquáticos. Vou repetir, tá? Escuta. Aéreos, terrestres e aquáticos, tá certo? Então quer dizer que tem animaizinhos que a função deles é o quê? Ó, voar, na verdade. Tem os passarinhos, tem morcegos que voam, na verdade. Mas tem animais que a função é viver dentro da água, como os peixes, tubarões, muitas tartarugas, não é verdade? E também tem os animais que a função é viver na terra, como gato, cachorro, que eu gosto muito de gato e cachorro principalmente. É, também onça, girafa, elefante, macaco, enfim, todos esses animais, tá certo? Alguns deles são vertebrados. Vocês sabem o que são animais vertebrados? São aqueles que têm ossos, tá bom? Tem a coluna vertebral, que é essa coluna daqui, ó, que a gente tem, coluna do meio, tá? E alguns desses animais que são aéreos, aquáticos ou terrestres são invertebrados, eles não têm ossos, tá bom? Então, eu vou passar um vídeo para vocês bem explicadinho, tá bom? Bem animadinho e depois a gente vai para atividade, tá bom? Então, beijão para vocês, mais uma vez, se cuidem, tá certo? Um cheirão.